Oi, eu sou a Alane Dutra, eu sou artesã da Sonho de Infância Arte EVA e hoje eu vim aqui trazer uma dica para vocês de como fazer um pincel batedor como esse, reutilizando materiais que temos em casa. É isso mesmo que você ouviu. Então bora lá pro vídeo que eu vou te mostrar como fazer essa belezinha pra gente dar esse toque especial nas nossas peças de EVA. Fica bem iluminado e eu vou mostrar como utilizar esse pincel. Bora lá? Então vamos começar. Vamos utilizar uma esponja de lavar louça, de preferência uma esponja nova. Também vamos precisar de uma tampinha. E essa tampa ela tem que ter o diâmetro mais ou menos da largura da esponja. Então vamos posicionar a tampa sobre a esponja e com o pincel vamos marcar a circunferência na esponja. Agora vamos remover essa parte áspera e assim já vai servir, já dá para fazer o fuxico, mas eu gosto de remover também essa outra parte utilizando um estilete. E é só cortar como se estivesse partindo um pão. Agora é só descartar essa parte verde, porque vamos utilizar apenas a parte amarela. Agora é só cortar o círculo. Agora vamos utilizar uma linha e uma agulha. Eu dobrei a minha linha, porque assim ficou com quatro pontas e fica bem mais resistente. Agora vamos fazer um fuxico com a esponja. E é só sair alinhavando até o final. Agora vamos pegar as duas pontas de linha, puxá-las juntas. Posicione o dedão no meio do fuxico, dessa forma, e é só sair puxando as duas linhas de uma vez para dar o formato arredondado, formando assim o nosso fuxico de esponja. Eu gosto de dar uma volta com a linha, porque assim fica bem mais firme. Agora é só fazer um arremate. Então ali eu quebrei a linha com a mão mesmo, mas você pode utilizar uma tesoura para não correr o risco de cortar a mão. E está pronto o nosso fuxico. Agora vamos utilizar também uma embalagem de detergente, mas nós vamos utilizar apenas a tampinha. Então remova a tampa e pode descartar a garrafinha. Vamos também remover essa tampinha de cima. Vamos precisar apenas da tampinha de baixo. E dentro desse buraquinho tem uma divisória. Vamos também precisar remover essa divisória. Para isso, eu vou utilizar o estilete. Eu vou apenas soltar os cantinhos e depois vou utilizar uma tesoura, introduzir e girar. Vamos utilizar uma caneta. Essa caneta já não tem mais tinta, acabou. Então, eu vou remover a carga. Para esse processo, eu vou utilizar a cola instantânea e também um palito de churrasco para auxiliar na colagem. Agora, vamos colar o fuxico na tampinha. Para isso, vamos utilizar também a cola instantânea e vamos aplicar a cola em toda a parte de dentro da nossa tampa. E para reforçar, vamos também passar a cola quente. E é só encaixar o fuxico, escondendo ali a costura na parte de dentro. Basicamente, o nosso pincel já está pronto, já dá para usar assim. Mas como eu gosto de decorar, eu vou dar um acabamento aqui na tampinha para esconder a linha que ficou aparecendo, já que nossa tampinha ela é transparente. E para decorar, eu vou utilizar o nosso queridinho EVA. Esse quadradinho ele tem 4x4, é só dobrar o meio e depois dobrar novamente. E mesmo nesse bico, vamos fazer um picote, com cuidado para não cortar muito, porque é necessário que esse diâmetro seja o mesmo diâmetro do cabo da nossa caneta. Iremos introduzir dessa forma. Agora é só colar com cola instantânea. Agora vamos refilar esse quadradinho usando a tampinha como guia. Agora vamos dar acabamento também aqui nessa parte de cima. Para isso, nós vamos utilizar uma tirinha de EVA. E essa tirinha, ela tem 12 cm por 14 mm. Com o auxílio de um palito, é só ir alisando para não colar os dedos. Vamos fazer a colagem em toda a circunferência da nossa tampinha. Vá passando cola aos poucos, porque a cola instantânea seca muito rápido. Agora passe cola no finalzinho, dobre a ponta e encaixe como estou mostrando no vídeo. Dessa forma fica uma colagem perfeita e com um bom acabamento. Retire o excesso de cola com o palito e com o próprio palito vá pressionando como estou mostrando.
Agora é só cortar. E está prontinho essa parte de cima. Agora vamos fazer o mesmo com a parte de baixo. Para isso também vamos utilizar uma outra tirinha de EVA, medindo 5,5 cm por 8 mm. E é só repetir o mesmo processo que fizemos na parte de cima. E está praticamente pronto. Mas vamos fazer também um acabamento nas emendas do EVA. Mas antes, vamos forrar o nosso ferro com um papel sulfite. Caso você não tenha uma sanduicheira para fazer esse procedimento, é só pressionar onde está a emenda levemente, como estou mostrando. Depois pressione sobre a mesa, de preferência em superfícies lisas. Isso vai dar um bom acabamento, deixando quase imperceptível a emenda. Vamos fazer o mesmo na parte menor. Para isso, eu vou utilizar apenas a parte mais fina do meu ferro. E é só alisar com o dedo mesmo. Ou, se preferir, podemos também utilizar um palito de churrasco. Agora é hora de testar. Eu vou utilizar uma base de pintura. Essa base eu também fiz com material reciclado. Caso você não tenha uma base de pintura, faça como eu. Utilize tampas, qualquer tampas plástico que você tiver em casa. Eu vou utilizar uma tinta branca. Essa é uma tinta PVA. Ela é tinta de artesanato. Com um pincel, vou espalhar um pouco da tinta sobre a minha base. Eu vou testar ele nesse miolo de uma flor que estou fazendo. Vamos umedecer um pouquinho apenas a esponja do nosso pincel batedor e em seguida dar batidinhas sobre a tinta. E vamos fazer o mesmo sobre o nosso EVA. Eu quero dar uma ponte de iluminação apenas no meio. Então, eu vou dar batidinhas para transferir a tinta para o meu EVA. Dessa forma, eu já consigo fazer um ponto de luz. Mas eu gosto que fique bem iluminado, então eu vou fazer também movimento circular. Agora eu vou finalizar o miolo dessa flor para mostrar a vocês como fica o efeito finalizado. Vou aquecer no ferro, sempre em temperatura média para não derreter o EVA. E vou utilizar uma bolinha de isopor de 80 mm para bolear o miolo da minha flor. Posiciono o miolo sobre a bolinha de isopor e vou alisando para as laterais, baixando dessa forma para dar o formato arredondado. Então, eu vou colar aqui esse miolo para a gente ver como é que ficou o efeito. Eu vou utilizar um palito de churrasco para marcar. E assim eu não corro o risco de sair do canto na hora de colar. Com o auxílio de um palito, eu vou começar a colar, passando cola somente na parte de baixo do miolo. E depois é só alisando aos poucos nas laterais, para poder fixar bem e fazer uma boa colagem. A nossa flor está basicamente concluída, e é que já podemos ver o efeito que o nosso pincel batedor deixa nas peças feitas em EVA. E para lavar o nosso pincel é muito simples, você pode usar detergente, também pode utilizar uma esponja para lavar apenas a parte do EVA. É muito simples de lavar e ele realmente é utilizável, não tem segredo. E aqui está prontinho o nosso pincel para uma nova pintura, é só deixar secar.